Oi, eu sou o Paco, eu sou jogador competitivo de Flesh and Blood, estou jogando Flesh and Blood aí desde dezembro do ano passado, vai fazer quase um ano. Fui jogador competitivo de Magic e eu fiz essa transição. Pós pandemia eu não me adaptei novamente ao fundo do Magic, as coisas como estavam. Não estava tendo felicidade em jogar, não estava sendo muito prazeroso. E aí eu resolvi dar um tempo do Magic e acabei conhecendo o Flesh and Blood sem querer através de um amigo. Esse colega meu me chamou para jogar, foi em casa, me ensinou e eu me apaixonei pelo jogo. O jogo tem algumas coisas que me pegaram muito forte, a gestão de recurso dele é muito boa, você não corre risco de zicar ou de ter que moligar, ou então faltar mana, sobrar mana, então você sabe, todas as partidas são jogadas, e isso me fez gostar bastante do jogo e querer conhecer mais. Acabei me aprofundando no jogo, joguei alguns campeonatos competitivos grandes, e hoje eu tô completamente aí fabizado e a fim de jogar mais e cada vez mais do FAB e conhecer mais. Como é que tá o cenário competitivo do jogo, cara? Cara, internacionalmente ele é bem forte, a gente tem aí torneios Tier S, são 3 por ano, são 2 Pro Tours e o Mundial. Temos os torneios Tier A, que são os Collins e os Battle Hardeneds, que são semelhantes ao GP do Magic, né? São eventos muito bons, que dão uma boa premiação, classificam para os campeonatos Tier S. E nós temos também os torneios Nacional, que acontece anualmente com os jogadores classificados através do Road to Nationals e do ranking nacional. E temos os torneios semanais, que são os Armories, e uns torneios para quem quer começar a ingressar no competitivo, mas ainda não está, que é o Skirmish, que costuma ser no formato Blitz, que é um pouquinho mais casual. Nesse ano eu consegui classificar para o Nacional, fiz um bom Nacional, fui muito bem no draft, fiz 5-1 no draft, e consegui, jogando de Lex, pegar a top 8, tive uma vitória no top 8 para poder fazer o top 4, com isso eu consegui me classificar para o Mundial, e vou aí viajar para Barcelona daqui a 2 semanas para disputar esse campeonato e ter essa experiência completamente diferente, né? E como é que tá sendo a preparação aí para o Mundial? Cara, tá sendo complicado porque depois do Nacional a gente teve uma sequência de campeonatos muito rápido. Teve o Battle Hardened do Rio de Janeiro com o PTI também. E tivemos agora os ProQuests para classificar para o Pro Tour de Los Angeles no ano que vem. Então, está sendo uma sequência de campeonatos que eu precisei continuar no meta antigo antes da Lex virar Living Legend. Então, a partir de segunda-feira, eu já vou começar aí a pensar como que vai ser o Mundial, o que eu vou mudar no deck. E vou ter 2 semanas aí de preparação full focado no Mundial e no draft de Bright Lights, né? Bom, e se você pudesse dar uma dica para quem quer começar no Fábio? Cara, o FAB é um jogo que tem uma comunidade incrível. Então monte o seu deck, por mais que de repente ele ainda não esteja fechado, você esteja com pré-con, que você esteja com um deck com cartas emprestadas, e vá pra loja, jogue os Armories, porque você vai se apaixonar pela comunidade, você vai se apaixonar pelo jogo. O jogo ele é muito inclusivo, a galera é muito gente boa, você vai encontrar pessoas que com certeza vão ser mais do que pessoas que vão estar jogando na loja, vão se tornar seus amigos, e você vai gostar muito desse ambiente que o FAB proporciona. Ele é um jogo que é muito bom, um jogo que você vai ter uma curva de aprendizado que ela não vai ser tão longa, apesar de ela ser um pouco complexa, mas que você vai se divertir muito indo para sua loja local, jogando com seus amigos, e se você gostar do jogo e se desenvolver, tem um competitivo incrível para você poder destravar. Eu tenho uma página Flash Blood, a Não Me Poupa, que é voltada para incentivar a galera a jogar Flash Blood, principalmente meninas. Então, eu tô aqui hoje jogando o ProQuest e tô feliz pra caramba, gente, porque tem uns 4 meninas jogando. Só a Epic pra conseguir realmente juntar 4 mulheres jogando. Acho que os outros que eu joguei tiveram apenas eu de mulher. O Rio de Janeiro também teve um evento esse dia só com homens. Então, realmente, a Epic conseguiu unir esse público e trazer mais mulheres pra cá. Eu jogo de Dromai, como a galera sabe. Eu sou fã de dragão. E, realmente, é o meu primeiro deck. Foi um deck ali que eu gostei muito, que tem a ver comigo. Eu gosto de dar bastante dano, assim. Então, por enquanto, o resultado tá 1-1. Espero que melhore. A gente vai ter 6 rodadas, então espero que vai melhorar ainda hoje. Se pudesse dar uma dica aí pra galera que quer começar a jogar. Eu acho que seguir a galera que tá produzindo conteúdo, chama, conversa, vem na loja. Realmente, a galera aqui, principalmente na Epic, é muito aberto. Você chega, gente, quero jogar Flesh and Blood. A galera vai emprestar deck, vai ensinar a jogar. Então vem jogar, gente. Nunca com vergonha, não. Levanta a mão e fala, ei, quero aprender. A galera vai ensinar.
Bom, eu sou o Lucas Izumi, sou jogador de Flesh and Blood, jogo há mais ou menos um ano, né? Vim do Magic, jogava muito formato competitivo, Modern, Pioneer, depois joguei um pouco de Commander, e agora jogando Flesh and Blood direto. Tô aqui jogando o ProQuest da Epic, acabei a última rodada agora, acho que top 8 tá garantido. E, cara, tá incrível aqui o nível de jogo. Em todas as rodadas, muito alto, jogos bem difíceis e a galera muito legal. Hoje eu tô jogando de Lexi. Lexi é o melhor deck no formato. Lexi é um deck que vai estar sendo banido essa semana, porque ele chegou no Living Legend, né? E ultrapassou os pontos de Living Legend e a gente tem uma lista de banidos essa semana. Então hoje é o último evento que a gente tá jogando com ela, aproveitando para se despedir. Eu vou jogar um Mundial que vai acontecer em Barcelona daqui a 2 semanas. Infelizmente não vou poder jogar com a Lexi, porque ela não vai estar mais válida, né? Então tô aí trabalhando com 3 possíveis opções para jogar esse Mundial. Vou junto com uma galera aqui de São Paulo, acho que do Brasil no total, passaram umas 15 pessoas pro Mundial. Muita gente classificada através ali do Nacional. Eu fui classificado por pontuação, né? Tenho a leaderboard de pontuação global ali. E os 50 primeiros do ranking foram classificados. E tem outras maneiras também de se classificar. Então vai uma galera grande daqui. Bom, expectativa. Pô, expectativa muito alta. Sei que o nível de jogo lá é absurdo. Então, mostrar pra galera ali que o Brasil também tem um poderzinho no Flesh and Blood. Partida da última rodada. Agora vamos para o momento derradeiro. Stands. Jogadores do top 8. Inicialmente, a gente vai tirar uma foto de vocês 8 ali no canto. Então, acompanha o por chamando se vocês quiserem ir lá pra frente. Agradeço. Em primeiro lugar, Gabriel Sainz. Boa. Segundo lugar, Alan Teixeira. Terceiro lugar, Renan Grandino. Quarto lugar, Luiz Felipe Bueno da Silva. Quinto lugar, Alexandre Castanheira. Sexto lugar, Lucas Zumi. Sétimo lugar, Paloma Barra. Oitavo lugar, fechando o top 8, Bruno Assis. Calma aí. E aí, como é que foi o campeonato? Segura aí pra mim, por favor. Fala pra mim como é que foi o campeonato, o que você jogou e como é que foi conquistar essa vaga aí pro tour. Pô, cara, o campeonato foi excelente, não tô acreditando até agora ainda que deu pra ganhar e tal. Tô jogando já Islander, que é o deck que eu mais domino. E eu acho que é isso, cara. E aí, expectativa pra jogar? Lá pô, fora. Vamos tentar, vou precisar me programar, que eu não tava cogitando muito a possibilidade pro Pro Tour, mas né, agora existe uma possibilidade aí, existe uma chance, vamos ver. Boa, feliz com a carta que abriu? Pô, muito feliz, que isso. Mostrei. Valeu, cara, tamo junto. Boa. Cara.